Unify é um dos pontos de arrecadação de uma campanha que vai beneficiar crianças carentes. A iniciativa é de um colégio de São João da Boa Vista que está mobilizando crianças do ensino fundamental. Essa animação toda tem um bom motivo, a solidariedade. Os alunos do quinto ano do ensino fundamental dessa escola particular de São João da Boa Vista resolveram ajudar outras crianças na data que é especial para elas. A meta aqui é fazer o Dia das Crianças mais feliz e repleto de brinquedos. João foi um dos alunos que apresentou a iniciativa para a sala. A mãe dele trabalha em uma creche e foi pensando em ajudar as crianças carentes que ele resolveu trazer a ideia para a escola. Nos dias das crianças, elas estão querendo um brinquedo. Quando eu fui na creche da minha mãe, tinha muita criança falando, nossa, eu queria um brinquedo de dia das crianças, só que eu não posso ter porque minha mãe está sem dinheiro, essas coisas. Aí eu fiquei meio constrangida, essa coisa assim, aí eu quis ajudar. E entre os colegas, a iniciativa foi muito bem recebida. A Lívia não vê a hora de ajudar outras crianças e fazer o dia delas mais feliz. Estou achando legal participar dessa campanha, porque as crianças carentes não têm dinheiro, então a gente vai ajudar elas. E eu recebi a ideia... Muito bem, porque tipo, eu peguei a ideia e espalhei para todas as pessoas, para todo mundo poder ajudar. A turma toda está empenhada em colaborar e conscientizar o maior número de pessoas. Quanto maior for a arrecadação, mais crianças serão presenteadas. Eu acho que é importante fazer isso porque a gente não vai estar fazendo só a gente feliz. Porque a gente sabe que outras pessoas precisam de brinquedos assim, ser feliz no Dia das Crianças como a gente. Então, eu achei legal essa ideia de contribuir. Eu acho que eles vão ficar muito felizes e surpresos, porque uma atitude dessa é muito gratificante. A nossa escola ela visa muito criar o cidadão para a vida, né? Não só a parte didática. E nós temos o projeto Líder em Mim, que trabalha muito isso com os sete hábitos, que é inspirado num livro do Franklin Covey, que é os sete hábitos das pessoas altamente eficazes. Então, as crianças aprendem a ser líder delas mesmas e essa aprende a compartilhar, né? Aprende a ser proativos. Então, para o mundo lá fora, né? Que está muito difícil tudo isso hoje. A Unify será um dos pontos de coleta. O período de arrecadação vai até o dia 8 de outubro. Vão ter vários pontos de coleta e as pessoas que estão assistindo podem também doar, tanto aqui na escola quanto em outros pontos, que vai ter as caixas para eles colocarem os brinquedos. Todo mundo tem que apoiar, você acha? Eu acho que sim, porque é uma campanha solidária.